Os Cavaleiros de Bronze, considerados secundários, são Jabu, Nath, Gek e Tiban. Eles são personagens carismáticos, porém pouco explorados na saga original, e por isso muitos fãs gostariam de saber mais sobre cada um deles, como por exemplo, você sabe quais são as armaduras de ouro desses cavaleiros? Olá cavaleiros e amazonas, bem-vindos ao canal Sempre Quis Saber, eu sou o Wes e no vídeo de hoje trago para vocês as 10 melhores curiosidades sobre os cavaleiros de bronze secundários. Gostaram do tema? Então já vai clicando aí no gostei, se inscreva no canal, ative o sininho e bora para esse super vídeo. Curiosidade número 1, o surgimento dos Cavaleiros de Bronze. No início da história de Cavaleiros do Zodíaco, os Cavaleiros de Bronze participaram do Torneio Galáctico, organizado por Saori Kido e a Fundação Graad. Sendo a primeira saga de Saint Seiya nesse arco, são apresentados os Cavaleiros, o conceito do Cosmo, os personagens principais e a introdução da história de Athena. 10 garotos retornaram de sua jornada dos mais diversos lugares do mundo, trazendo consigo as lendárias armaduras dos Cavaleiros de Athena. Essas são as armaduras de bronze. E após isso se iniciou a maior batalha de toda a história do mundo, a Guerra Galáctica, que foi o primeiro evento que expôs os Cavaleiros a humanos normais, sendo um torneio que ocorreu em um coliseu feito pela Fundação Graad. Nesse coliseu tinha um supercomputador que analisava todos os dados dos cavaleiros que lutavam, como intensidade do soco e velocidade. Sendo nesse torneio que nos é apresentado os 10 cavaleiros de bronze principais, sendo Seiya de Pégaso, Shiryu de Dragão, Shun de Andrômeda, Hyoga de Cisne, Jabu de Unicórnio, Gek de Urso, Ichi de Hidra, Nath de Lobo, Ban de Leonete e por último Ikki de Fênix. Curiosidade número 2, a primeira batalha da Guerra Galáctica. No mangá nos é revelado que os 10 cavaleiros que participaram da Guerra Galáctica eram meio-irmãos, sendo que todos eram filhos de Mitsumasa Kido, o avô adotivo da Athena Saori. Mitsumasa Kido teve 100 filhos ao redor do mundo, e após isso, ele os envia para diversos lugares para se tornarem cavaleiros. Porém, apenas 10 retornaram com as armaduras de bronze. No anime é mostrado que a primeira luta foi entre Jabu de Unicórnio e Ban de Leão Menor, porém no mangá essa seria a segunda luta do torneio. No torneio, o primeiro combate teria sido de Ichi de Hidra versus Hyoga de Cisne. Porém, como Hyoga não havia chegado, o segundo combate foi o primeiro, sendo esse a luta de Seiya de Pégaso contra Gek de Urso. Sendo assim, no mangá, a luta de Ban e Jabu foi a segunda e a luta de Hyoga e Ichi a terceira. Curiosidade número 3, locais de treinamento dos cavaleiros. Jabu e seus amigos nasceram no Japão, porém foram treinados em diversos lugares do mundo para se tornarem cavaleiros de bronze. Ban de Leonete treinou no Monte Kilimanjaro, na Tanzânia. Esse é o ponto mais alto da África, sendo um antigo vulcão com um topo coberto de neve. Ao redor do monte é normal ver animais como girafas e elefantes, e o nome desse lugar, Kilimanjaro, significa montanha branca ou brilhante. Gek de Urso treinou nas Montanhas Rochosas do Canadá, um dos lugares mais bonitos do mundo. A cadeia de montanhas rochosas canadenses atravessa as províncias Colúmbia Britânica e Alberta, com picos irregulares e cobertos de gelo, sendo lá onde Gek matou vários ursos para se sagrar cavaleiro. Nath de Lobo treinou nas Colinas Bomi da Libéria, sendo localizada na África Ocidental, e como curiosidade o nome Libéria significa liberdade. Ichi de Hidra treinou no lago Holtz da Finlândia, sendo esse um país nórdico que faz fronteira com a Suécia, além de Noruega e a Rússia. Jabu de Unicórnio treinou em Oran, Argélia, sendo uma cidade no litoral do Mediterrâneo. Curiosidade número 4, os golpes mais poderosos. Todos os cavaleiros possuem um golpe principal, considerado o ataque mais poderoso de sua constelação. Nath possui o golpe Uivo Mortal, onde concentra o Cosmo em seus punhos e propulsiona uma energia que faz o ar em sua volta se unir ao golpe, assumindo assim a forma de prismas. Por causa da energia, esses prismas de ar vão ficando afiados como garras de um lobo, e às vezes Nath aplica os prismas de ar enquanto está golpeando o inimigo com vários socos e chutes para causar mais danos. Gek possui o abraço do urso, ele executa uma forte chave no pescoço do adversário com ambos os braços e em posição elevada, para anular a mobilidade do oponente.
Em seguida, aperta o oponente até que os ossos dele sejam esmagados. A pressão que os braços de Gek propulsionam é acima de 1.900 quilos. É muito difícil escapar desse golpe, pois Gek aumenta seu poder com o Cosmo, prendendo o adversário completamente. O golpe de Ichi são as presas venenosas. Ele utiliza as garras dos punhos e joelhos de sua armadura para atacar. Elas são venenosas e muito afiadas. O inimigo morre instantaneamente após receber a terceira garra venenosa consecutiva. E assim como as cabeças da Hidra, as presas voltam a sair após serem destruídas. Ban possui o bombardeio do Leão Menor, onde concentra seu Cosmo e avança sobre seu oponente, executando uma chave de pernas no pescoço do oponente para esmagá-lo com sua extrema força física. Ao emanar seu Cosmo, Ban ataca como um leão feroz. Às vezes ele dá uma forte joelhada ou uma sequência rápida de socos, arremessando o oponente a metros de distância, e também aproveitando-se do impacto para causar grandes danos, sendo um poderoso golpe corpo a corpo. O golpe de Jabu é o galope do unicórnio. Ele parte para cima do inimigo em alta velocidade e executa uma rápida sucessão de chutes, que alcançam a velocidade do som. Curiosidade número 5, as armaduras de ouro. Como sabemos, o prêmio da Guerra Galáctica era a armadura de ouro do signo de Sagitário. Porém, para trajar uma armadura de ouro, o cavaleiro deve ter o signo equivalente ao que ela representa. Por isso, Seiya seria o único capaz de vestir a armadura, já que é do signo de Sagitário. Mas então surge uma pergunta: quais seriam as armaduras de ouro dos cavaleiros de bronze secundários? Qual armadura cada um desses 5 cavaleiros poderia trajar? Ban de Leão Menor possui 15 anos de idade, ele nasceu no dia 30 de dezembro e por isso seria do signo de Capricórnio. Ichi de Hidra possui 14 anos de idade, ele nasceu no dia 10 de fevereiro e por isso, assim como Hyoga, é representante do signo de Aquário. Nate de Lobo também tem 14 anos, ele nasceu no dia 20 de julho, sendo assim do signo de Câncer, assim como Máscara da Morte. Gek de Urso possui 15 anos e nasceu no dia 15 de maio, sendo assim do signo de Touro. O impressionante é que Gek possui uma estatura maior do que os demais cavaleiros, assim como Aldebaran. E Jabu de Unicórnio tem 13 anos de idade e nasceu no dia 3 de novembro, sendo assim do signo de Escorpião. Apesar de não ter nada em comum com Milo, além de falar demais, seu antecessor Yato de Unicórnio teve parte de seu treinamento supervisionado por Cardia, o cavaleiro de Escorpião de sua época. Curiosidade número 6. Os antecessores de bronze. No século 18 da saga de The Lost Canvas, conhecemos os antecessores dos cavaleiros de bronze secundários. Yato de Unicórnio é o antecessor de Jabu, sendo um companheiro de batalhas do Pégaso de sua época. Yato desempenha um enorme papel na Guerra Santa, além de ser um dos sobreviventes, junto de Yuzuriha, a antiga Amazona de Grow. Porém, os dois perdem o poder de seus cosmos. Nessa saga, também conhecemos Junkers de Lobo, o comandante dos Cavaleiros de Bronze, enviados para consertarem o navio da Esperança. Ele é um grande líder e antecessor de Nate de Lobo, Douglas de Urso, Bleriot de Leão Menor e Curtis de Hidra são os antecessores de Gek, Ban e Ichi. Todos eles, incluindo Junkers, se sacrificam no Barco da Esperança, depositando o núcleo de Oricalco no navio, que era necessário para levar Athena e os demais cavaleiros até o portão do Lost Canvas, nos templos malignos de Hades no céu. Curiosidade número 7, eles foram rebaixados a Cavaleiros de Aço. Em Cavaleiros do Zodíaco Ômega, revemos os Cavaleiros de Bronze secundários. Jabu é tido como um cavaleiro lendário, Gek acaba se tornando treinador dos Cavaleiros de Bronze em Palaestra, a Escola dos Cavaleiros. Enquanto isso, Nate e Ban treinavam os novos Cavaleiros de Aço. Todos esses 4 não utilizam mais suas armaduras de bronze na Saga Ômega, sendo que cada um deles recebe uma réplica de suas armaduras feitas de aço. Sendo assim, Jabu, Gek e Nate e Ban se tornaram Cavaleiros de Aço de Unicórnio, Urso, Lobo e Leonete. Porém, apenas Ichi de Hidra continua trajando sua armadura de bronze e, posteriormente, acaba sendo promovido a Cavaleiro de Prata. Curiosidade número 8, Ichi se tornou um Cavaleiro de Prata. Em Ômega, a patente de aço não significa que os cavaleiros se tornaram mais fracos. Como, por exemplo, o poder de Jabu pode chegar próximo a um cavaleiro de ouro. Gek, Ban e Nate têm poderes superiores a cavaleiros de bronze e até mesmo de prata.
Porém, Ichi, como não conseguiu evoluir seu cosmo, continuou utilizando a armadura de bronze e se tornou um aluno de Palaestra. Porém, ao trair Athena, o deus Marte evoluiu a armadura de Ichi, que seria a Hidra Fêmea, para a Hidra Macho, tornando-se assim um Cavaleiro de Prata. Porém, esse foi apenas um estado temporário, já que sua armadura volta ao normal após a derrota de Marte. Curiosidade número 9, os sucessores de bronze. Em Cavaleiros do Zodíaco Ômega, conhecemos alguns dos sucessores dos Cavaleiros de Bronze, sendo eles Souma de Leão Menor, o sucessor de Ban. Ele acaba sendo discípulo de Jabu em um breve momento da história. E Nate de Lobo teve dois sucessores, sendo o primeiro Yoshitomi de Lobo, o ninja que abandonou sua vila para se tornar cavaleiro. Porém, Palaestra descobriu a conspiração liderada por Ionia de Capricórnio, o diretor de Palaestra. Ele pede a ajuda de sua vila ninja, porém apenas Haruto o ajuda. E em uma batalha contra o Cavaleiro de Prata de Relógio, Yoshitomi acaba sendo morto, confiando assim a sua armadura a Haruto, que se torna o novo Cavaleiro de Lobo. Curiosidade número 10, o desespero do lobo. Quando Nate tenta enfrentar Ikki na Guerra Galáctica, ele acaba sendo atingido pelo golpe Fantasma de Fênix. Porém, no anime, o cavaleiro tem a sensação de que um punho gigante o acertava e destruía toda sua armadura. Mas no mangá, essa cena é muito mais violenta. Quando Nate recebe o golpe Fantasma, ele tem a perturbadora visão de que o punho gigante de Ikki despedaçava o seu corpo, arrancando seus braços e pernas e depois explodindo seu corpo de dentro para fora. Por último, a cabeça de Nate é arrancada e cai no chão, sendo essa uma terrível ilusão do golpe Fantasma. E galera, essas foram as 10 curiosidades sobre os Cavaleiros de Bronze secundários. Espero que vocês tenham gostado, comentem para eu saber. E é claro, no mais, obrigado por assistir esse vídeo até o final. Valeu, falou, tamo junto e até a próxima. Você já sentiu o Cosmo?